Vlad Boas na área de novo, na parada. E nada mais, nada menos que fazer uma coisa sobrenatural, uma coisa fantástica, que o público já vinha pedindo para a equipe da Rockstage. Né? Para quem não sabe, a Rockstage ela fez uma caixa que eu fiz review aqui no canal, uma FRFR. Sabe o que é FRFR, Vlad? Uma Full Range Flat Response. É uma caixa própria para você usar com pedaleira de impulso e response. Ela dá um som literalmente mais orgânico do que qualquer monitor. Ela, Vlad, é um tipo de monitor que se você não colocar impulso e response, ela vai ficar parecendo um monitor normal, aquele som abelhudo. Mas quando você põe impulso e response, ela dá um som tão real que dá a impressão que você está tocando literalmente num valvulado na sua frente. Ela é própria para isso. Né? E como feito a mãe de todas, né? 400 watts, pancadaria mesmo, só que era grande e um pouco pesada, a galera pedindo para a equipe da Rockstage, faça uma coisinha mais compacta para a gente carregar, para tocar no AP, para tocar em qualquer lugar em alta voltagem. A Rockstage fez nada mais e nada menos com uma FRFR, 70 watts. É isso mesmo que você está escutando, 6 polegadas. É uma coisa minúscula, mas que dá um som de gigante. Parece que você está tocando numa caixa de 12 polegadas. Ela tem um bom ressonância de grave, ela tem uns agudos e uns médios fantásticos. Vocês estão vendo aí o som aí, ó. O que você está escutando, nada mais nada menos, está aí na foto para você ver, no vídeo aí, inclusive, que é, eu coloquei um fone condensador para poder captar todos os graves, as nuances, né? Porque é uma caixa, não é um amplificador que você pluga no falante, num Celestial, não. E como ele tem Twitter, ele vê essas coisas todas, que é uma caixa, nada mais, nada menos, que uma caixa normal, como qualquer monitor, só que é um O monitor. Monitor de altíssima qualidade para você colocar o seu impulso e resposta. Ou você viu o som, nada mais e nada menos que uma simples G3N, né? Tudo só vem nela, eu simulei um amplificador nela, os pedais nela, tudo, tudo nela e tá mandando direto para lá. Galera, que som maneiro. Outra coisa, ela tem uma saída que você liga de literalmente uma caixa de 140 watts. RMS é muita potência, galera. O bacana é que ela é pequena, ela é compacta e um puta timbre, cara. Tem umas nuances graves bonito, umas nuances médios, agudos, muito bonito mesmo. Então, galera, aqui tá a caixa FRFR Rockstage. Vê que maravilhoso que é esse negócio. Olha o tamanho, como que ele é pequeno, ó. Ele dá 2 palmos, não chega a dar 2 palmos. Pra você ter a noção do tamanho do bicho. Aqui, nada mais, nada menos, que é um protótipo, galera. É um protótipo que a Rockstage fez, mandou para mim, eu analisei aqui. Aí, achei algumas coisas, né, conversando com a equipe. Mandei de volta para lá, eles reajustaram, mandaram de volta para cá, aí ficou do cacete. Quando chegou aqui, eu nem acreditei. Galera, o som pode comprar e ser feliz, porque o som é do cacete alto, pancadaria. É coisa sobrenatural, não dá para acreditar. Só acredita quem vê. Olha aqui que lindo. Galera, isso aqui é um protótipo e tem algumas mudanças que vai ser feita ainda. Inclusive aqui, eu vou mostrar aqui para vocês. Ó. A parte de trás, ela tá com duto. Esse duto aqui, galera, na realidade é a ressonância grave do equipamento. Então a frente, galera, tá usando... Ela vem médio e agudo, e a traseira vem o grave. Você fala, Vlad, vai ficar assim? Não, esse duto vai para frente, para todas essas nuances saírem lá na frente, na cara do gol. Aí, Vlad, vai ficar o buraco? Não, porque ele vai colocar a tela vai ficar na frente, vocês não vão nem ver, mas vai ficar todas as nuances lá. Do jeito que já tá aqui, já ficou do caramba, imagina com as nuances na frente, vai ficar melhor ainda. Aqui tá o equipamento, que é a parte do monitor, na realidade, por isso que ela é um monitor de linha, justamente porque aqui tem a potência dela, aqui está o volume, a entrada, está a chave de liga e desliga, fusível, aqui está o cabo para você fazer a ligação, de cabo força, aqui está que ela é 110 e 220, e aqui está a saída, que ela se transforma em 140 watts RMS, você coloca a saída em qualquer outra caixa, sai com 140 RMS. Galera, o acabamento é sobrenatural, porque o Rockstage, eles não faz para mostrar, ele faz para humilhar mesmo. Olha que coisa linda. Olha isso aqui, ó. Ó, liga só. Que maravilhoso. Olha isso. Olha essas coisas. Olha que coisa linda. Então, galera, é isso aí. Vamos lá pro som.
E vocês vão ver o som dela, que é pancadaria. Galera, pode comprar e ser feliz, porque o negócio eu fiquei impressionado. E eu acredito que vocês vão ficar, porque, tipo assim, é coisa sobrenatural que só dá para acreditar quem compra e sente o som. Beleza? Vamos lá pro som dela. Um abraço. Sem mais demanda, galera, vou mostrar aqui para você um tibe limpo dela. Olha só. Não tá ligado nada em linha aqui para mim, tá ligado como fosse em linha, mas direto nela e microfonado lá. Do jeito que tá aí no vídeo aí, ó. Que som lindo. Galera, dá pra você tocar do lado de um batera tranquilamente e você não vai usar toda a potência dela porque fala demais. E como eu disse pra você, é de 6 polegadas, mas tem um puta grave. Aí você fala, como é que pode ser? Eu não sei se você já teve algum estúdio, já foi em algum estúdio. Você vê aqueles monitorzinhos que nem o meu aqui com um alto-falante de 6 e fala pra caramba. Pra quem não sabe, esses monitor que eu tenho aqui é um Behringer importado do Japão, que vem duas caixinhas de referência com duas de, uma de 6 em cada lado e dá som aqui pra mim. E ele não é 70 watts RMS, hein? Ele é, acho que é 20 watts RMS e ele dá som com a caixa, que eu acabei de fazer review pra vocês, com 4 de 12, 2 de 12. Eu faço meu playback e toco aqui pra galera ver, meu. E é som alto, a ponto que precisei fazer uma acústica aqui dentro, porque os vizinhos estavam reclamando. Entendeu? Só pra você ter noção. É muito alto, galera, muito alto. E ali, puxa, 70 watts RMS, é um alto-falante próprio pra aguentar porrada e potência, é muito alto mesmo. Então dá pra você tocar no retorno da sua igreja, em qualquer lugar, com um bom som de qualidade. E se aumentar demais, ainda vai estrovar o outro. Beleza? Mas aí, ó... Esse é o tibe limpo, com drivezinho. Chip na sua igreja? Bom som. Isso aqui, galera, ainda eu fiz uma regulagem aqui, ó. No AC30. Thank you.
por último, pancadaria. Olha só, no mesmo som, não vou mexer em nada, hein? Olha. Maneiro, top mesmo. Isso tudo numa pedaleira G3M. Imagina se você tiver uma Helic, um Camper. Imagina se você tiver uma GT1000. Já pensou? Galera, então tá aí. O equipamento é fantástico, né? O equipamento é sobrenatural. E só quem vê é que crê, que o bagulho é louco. Quero agradecer desde já, Rockstage, show de bola, parabéns pelo equipamento, fantástico, fantástico mesmo. Eu tô para dizer para você que é um dos melhores equipamentos para esse tipo de trabalho que eu já toquei. Muito top mesmo, muito top. O FRFF, a mãe, que é o pai de todos, né, que é o de 400 watts, ele é mais pancada, mais robusto, mas porém muito grande, muitas das vezes, para você. Aí você fala, Vlad, eu queria um timbre desse, mas eu queria com custo-benefício menor, com menor tamanho, menos potência, porque você não vai usar toda essa potência desse amplificador nem aqui, nem na China. Imagine se pegar o pai de todos. Então é isso aí. Fica a sua escolha, você tem opção, porque a Rockstage ela faz isso. Ela faz opção para todo tipo de público, ninguém ficar de fora. Galera, vim agradecer aqui Rockstage, Deus abençoe sua vida, muito obrigado por dar a confiança de fazer um equipamento de tão importância, um equipamento de uma soberania sobrenatural, para que o Vlad Buozzi venha desfrutar dessa situação. Quero agradecer você que está me assistindo, top demais, show de bola, meu, fiquei de boca aberta, né? Um projeto feito pela Rockstage. Espero que você também goste e fique de boca aberta, que é animal. Beleza, galera? Como disse para você, deixar mais claro de novo, esse timbre que você está vendo, nada mais nada menos que é uma G3N. Imagine você com impulso response de altíssima qualidade. Como que não deve ficar o negócio? Beleza? Quero desejar um abraço para vocês. Vlad Buozzi na parada. E vamos que vamos. Fui, galera!